Tá bom? Tá indo. Bora, pai, segura aí. Valeu, obrigado. Pai. Segura no peito. Não, segura aqui. Não, segura de pouquinho. Tá lá, lá. Tá, já peguei lá. Bora, pai. Vai. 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 Dois. Tá de boa? Três. Desce mais. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Bora, galera. Pra quem achou que ia desistir, os caras acharam que você ia desistir, pai. É? Você é louco, tô aqui. Na bala aí. Nesses uma semana de mudança, você já sentiu o que na sua vida? Na vida pessoal, na vida artística? É melhor outra pessoa, tô acordando cedo, tô me alimentando. Tô outra pessoa. Dormindo. Tô até acordando às vezes de madrugada, de tanto que tá doendo. Já aí, muda um pouco a vida, a rotina. Será que ele vai? Tá focadão, hein? Será que ele vai, pai? Toca aí, bate aí. Vou que você, pai. Bora. Bora, partiu. Você conhecia ele, pai? Olha, já escutei o som dele, é o brabo esse daí. Cadê o Davi, Jota? Tá vindo aí, já. Eu vou chegar. Tá lá. Canta uma dele aí, mano. Nessa, deixa eu lembrar. Eu marquei a música dele ontem. Calma aí. Tchau. Não, nessa não. Calma, deixa eu me lembrar. Eu marquei ontem. Cavalo de Troia? Cavalo de Troia. Canta aí. Pera aí que deu branco. Deixa eu me concentrar aqui. Deu branco, mano. Eu vou cantar essa música. Tá com vergonha. Não, juro pra você, mano. Sabe quando dá branco? Tô morrendo. Calma aí, mano. É, então. Nananana. Nossa, mano. Olha na cabeça, João. Deu branco na cabeça. Deu branco, mano. Pera que eu vou lembrar essa música aí. Vai escutar todo dia aí. Então persiste. Mano, você abraça o branco. Mas tem ontem no Instagram, mano. Porra, não. Bora, mano. Não, juro pra você, mano. Juro por Deus, mano. Deu branco. Calma, vou lembrar. Eu vou aí. Canta essa música, tá? Olha aí. Calma aí. Canta a música. Como é que deu branco? Deu branco. Bora, pai. Guarda isso aqui. Bora. Vai mais 10. Mano, aí. Bora, pai. Olha aqui música. Na porta. Pera aí que eu vou lembrar essa música aqui. Vai lá, mano. Tá? Vou... Daqui meia hora você volta. Dois. Aí, ó. Não, vou dar aqui o galo. Quatro. Cinco. Seis. Olha, a música tá na cabeça. Segura mais, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rapaz, deixa isso completo. Quantas? Ao contrário aqui, cara. Não dá nada. Vou contar agora, hein? 1, 2, 3, 4, 5. Galera, vamos fazer um exercício, um treinamento de quadríceps. Como a gente tem... Eu prefiro, minha metodologia, matar a pessoa na máquina extensora. Fizemos 3 exercícios ali, fizemos um cisse e vamos finalizar o exercício com agachamento pra aniquilar o menino e o garoto. Tá vindo, shapezão, tá? E aí, lembrou da música, pai? Bateu o pé. Nossa. Mano, eu esqueci, mano. Eu vou cantar essa música. Ninguém canta, mano. Eu vou lembrar e vou cantar as 3. A partir de agora, o Toguro vai encher o saco, eu monto o shape e o Toguro enche meu EP inteiro na cabeça dele. Vamos lá. Quê? Próxima vez que eu vim aqui, eu não quero ver ele ser sério nenhum. É, pai, pelo menos uma inteira. Não, mano, tá na cabeça, cavalo de Troia. Calma, eu vou cantar ainda pra você. Calma aí. E as outras, pô? E as outras? Tem outra? Não, mas eu escuto só cavalo de Troia, todo dia. Então, todo dia, toda hora. Já. Vai lá no story lá pra você ver. Olha lá, não, olha lá. Olha lá, vaca aí. Ah, desculpa, pai. Menininho bonitinho. Aqui já era, né, Toguro? Bora agachamento. 5, 2. E vocês estão se dando bem aí? Não sei, fala comigo. Oi? Você não fala com ela, não, pai? Ô, louco, eu falei com você. Que jeito. Se eu fui jogar, ele bateu o taco na porta. Tem alguma coisa? Não tem que tirar. Bora, pai, ó, na papinha.
Não tava muito perto. Tinha espaço pra você também. E aí, minha filha, vai treinar? Qual? Vou fazer cardio e caçar agora. Na rua? Óbvio, no cuidado, sol. Cuidado com o pessoal me sequestrar e querer que eu pague... E aí, como que eu te defendo? Tem que correr... Eu não sei. Vamos nós duas aí. Eu tô achando que o pessoal vai te sequestrar e vai pagar fiança, tá? Quanto tu pagaria por mim? Ah, mas tem esse contato brabo aí, nós te acharia rapidão. Não, ninguém vai me contar, não. O que você fez hoje? Fiz um pouco de esteira, agora vou fazer correr um pouquinho pra emagrecer, perder a gordura. Perder a gordura? É. Tá ficando bonita pra quem? Pô, não, né? Não, pra mim mesmo, a gente tem que ficar. Olha. A gente tem que se amar, né? Olha! Ai, que linda! É isso aí! E você, camponesa, vai fazer cardio? Vou. Bora, vocês estão esperando o quê? Você! Eu não vou fazer cardio no sol, não. Eu tô na esteirinha aqui, ó. Nossa, vai deixar as meninas sozinhas? Não vou, é isso. Oh. Comprou uma esteira, ó, academia top. Vai evitar o sol. Meu, que sábado, né? Tá bonito, tá sabadão. Bonito. Uma vista que nós temos, fãs. Sabadão é dia de rolê. Pra essa moto aí, vai entregar onde? Entregar lá na Praia Grande. Você mesmo? Eu mesmo. Caralho, você gosta de trabalhar. Mas a vida é feita disso, galera. Quanto você quer chegar no objetivo. Que ano que é essa aqui? 2011. A pura 600. Essa aqui já é um modelo... Os caras da Repsol? Não, é HRC. Quanto vai na moto dessa? Vale uns 38. 38 mil. Pra achar uma zero é difícil, né? É difícil. Então é isso, galera. Vem, vem buscar minha Tiger. Tiger ficou pronta? O que você fez nela? Trocamos o óleo, o filtro, revisamos o freio traseiro lá que ele falou que tava ruim. Tava ruim mesmo? Tava alguma coisinha? Tava baixo, um pouco baixo. Aí você completou de... Aí trocamos o fluido. E esticamos a corrente, lubrificou e deu um reaperto nela. A moto isso. É zero, mano. O filtro tá de zero. Ar nem sujo não tava. Segunda-feira pode trazer a Hornet aí pra dar um... Pode trazer. Isso aí, galera. Você que tem moto grande, mano, aconselho, mano. Cola no Andinho, cemitério dos robôs, brota. Aí, ó, cemitério dos robôs, tio. A Tiger zero, né? Aí o gasto da mansão maromba aí, ó. Copo descartava até umas horas, pai. 5 mil copos. Só gasto água e luz. Tem conta de luz atrasada, não tem? Vai cortar não essa porra? Não, eu vou pagar. Pagar, se imprime lá pra nós. Água, luz, vai dar uns 10 pau de água, luz. Ah, 10 pau. Não, 5, 3 meses atrasado. Vamos ver como dá? Vamos ver. Chegou as águas. Tava pegando a pura, pureza. Mas ganhou da linha corrente, né, galera? Umas linhas. Eu vou distribuir ali pra molecada. Deu uma diminuída no, na época de pipa aqui na quebrada. Nossa, menor. É isso? Tá bem? Tô, valeu. Legalzinho aí, ó. Valeu, tô. Você vai ter uma missão agora. Colocar adesivo em todos os pipas. Fechou? Sim. Pega a linha pra você, ó. Valeu, Toguro. Toguro, seu canal é foda. É nóis. Vai colar os adesivos aqui? Deixa eu pegar lá pra você, pera aí. Fechou? É nóis. Cola na bike também. Tô finalizando o vlog pra vocês, mano. Eu queria falar, pega a visão, mano. Esse é o puro. Mas tem um blusão aqui que é o puro, Felas. Falar pra você, mano. É o puro, mano. Destaques, vestuários, camisas, blusas, moletom, mano. O moletom da mansão Maromba é o puro, mano. Esse é o puro suco do milho verde, mano. Esse é o puro, Felas. Pega a visão. Você é louco, mano. Então, eu tenho um sitezinho, né? Onde eu vendo roupas, né? Desde essa berma que tá aqui. Meia, calça, moletom. A todos aí da mansão Maromba. Se tá junto com a gente aí, quiser fidelizar, quiser, né, comprar, tem nossas coqueteleiras também. Queria agradecer todo mundo que tá junto, todo mundo que tá acompanhando, cada comentário, cada like. Tô muito feliz, mano, Instagram ganhando muita repercussão, mais de 100 mil likes por foto aí, é muita gente. Like, oh, o cara faz tudo por like, não é trabalho, é recompensa, é tipo trabalho valorizado, é muita coisa envolvida, mano. Então queria realmente agradecer vocês.
agradecer de tudo. Queria que vocês deixassem a opinião de vocês aí, o que vocês querem ver no canal. Lembrando que a gente está num momento crítico aí no mundo, no país, né? E tem muitas limitações, né? Mas eu, mano, canal só crescendo, minha imagem só crescendo. Queria agradecer, mano, a academia aí valorizando, os artistas, né? Querendo vir com a gente, desde o MC Kevin, a Gustavo Lima mandou mensagem com a gente, eu mandei pra ele, ele me respondeu. A agenda do Gustavo Lima é alta, né? Gabriel Jesus também tá com a gente, mandou mensagem. Quem sabe um dia nós faz um treino com esses caras aí, né? Quem sabe? Estamos lutando pra isso, né? E com a academia que a gente tá construindo, eu tô até me estudando mais. Tô separando 20, 30 minutos, quase 40 minutos do meu dia pra dar uma estudadinha aí na biomecânica, pra poder falar melhor nos vídeos. E não só falar, entender um pouquinho de biomecânica, porque tem que sempre se atualizar, né, mano? Então, queria agradecer a todo mundo que tá junto, todo mundo que tá me acompanhando. Fideliza no like, fideliza no comentário, é nóis.